E hoje é dia, pessoal, de pegar Tanajura, viu? Aqui onde eu moro, depois de muitas chuvas, o sol está bem forte e está caindo Tanajura. Olha só, que eu já peguei. Aqui, ó, tem várias aqui dentro. Nunca vai pegar em você. Tá parecendo um passarinho. Mais uma tanajura aqui. Vamos pegar a tanajura. Cadê a vasilha? Pronto.